Alexandre XRE300. Vídeo extra, mas a série de vídeos continua, viu? Toda terça e quinta, os vídeos aí da saga de vídeos do passeio até a Palhoça da Pamonha com o bonde das Big. Não perca, toda terça e quinta. E convido você, se você ainda não é inscrito, a se inscrever aqui no canal e no canal do Edson Paes 88. Ele é lá da Paraíba, João Pessoa. Ele está aí com mais de 27 mil inscritos. E ele deseja aí chegar aí na casa dos 30 mil inscritos. Por quê? Na casa dos 30... Quando completar 30 mil inscritos, o YouTube libera ferramentas que ajudam a impulsionar mais ainda o canal. Beleza? Então, se você ainda não é inscrito, vai lá. O Edson Paes, ele faz loucas viagens aí pelo Brasil. Ele começou pelo Nordeste e depois fez o Brasil todo aí com moto de baixa cilindrada, com as 150 cilindradas. Ele e a mulher e um monte de bagagem. E hoje ele tem um monte de bagagem na... Como se diz? Tem muita história pra contar, né? Tem muita bagagem. É muito bom, cara. Tem vídeo dele saindo de João Pessoa, indo pra Jericoacoara. Tem vídeos indo pra Lençóis Maranhenses. E muitos lugares massa. E no Brasil todo ele foi lá pra Foz do Iguaçu. Numa 150 cilindradas. Loucura, loucura total. E aí, já deixou o joinha no vídeo? Clica aí no joinha, gostei. Se não for inscrito, se inscreve. Valeu. Passeiozinho noturno. E você, gosta de andar à noite? Normalmente à noite é meio complicado, porque os carros que vêm sentido contrário, às vezes vêm com farol alto e ofusca bastante. Se estiver chovendo aí piora mais ainda. Aí por um lado é ruim, né? Por causa da visibilidade. Mas por outro lado é muito bom, porque a temperatura é muito mais agradável e bem confortável. Você não cansa facilmente. Tá de moto é bom demais, cara. E nessa pandemia, como é que tá a sua vida aí, andando de moto? Tá fazendo os passeios? Se for fazer passeio, faça o passeio e evite aglomeração. Não dá pra fazer muito passeio aí sem ter que se aglomerar tanto. E se cuidar e cuidando do próximo. Eu mesmo fiz uns passeios aí no litoral, tem uns vídeos aí no canal. Saí daqui de Pernambuco, né, na região metropolitana de Recife. E fui até a Praia do Patacho, lá em Alagoas. O lugar é paradisíaco. Top, top, top. Para você se localizar, aqui estamos na BR-232, em Jaboatão dos Guararapes, chegando em Recife. Finalizando esse vídeo por aqui, um videozinho curto. Espero que você esteja gostando do canal. Show de bola, meu velho. Até o próximo vídeo.